Segundo a mãe, o garoto de 13 anos está muito assustado e não gosta de falar sobre o assunto. Ela disse que conhecia pouco o homem de 23 anos que teria abusado sexualmente do filho. O rapaz teria aproveitado a ausência da mãe e invadiu a casa onde estava o garoto. Ela ainda relata que o rapaz, identificado como Edson Gomes da Silva, teria ameaçado o filho dela com uma faca, caso ele contasse para a mãe. Ele chegou em casa, aí ele perguntou por mim, o meu filho falou que eu tinha saído, ele foi embora. Quando ele voltou, ele pegou, entrou para dentro de casa, tornou a perguntar ao meu filho se eu tinha saído, pediu que ele saísse porque eu não estava. Aí ele foi, ficou calado, sentou no colchão. Aí ele foi, falou pro meu filho que se o meu filho não ficasse com ele com a faca na mão, ele mataria o meu filho. Aí se ele contasse para alguém, ele mataria do mesmo jeito. Após a denúncia feita pela mãe na delegacia, uma guarnição da PM comandada pelo sargento Alves da 27ª ZEPOL, juntamente com o menor, foram até a casa do suspeito na Folha 33, onde a vítima reconheceu Edson Gomes como sendo o autor da violência. O Edson foi acusado de tentativa violenta ao pudor por uma senhora lá da Folha 33, informando que ele veio a violentar o filho dela. Edson Gomes, que já tem passagem na polícia pelo crime de assalto, nega que tenha abusado sexualmente do garoto. Eu não fui, eu não devo, não estou devendo. Se quer fazer um exame, estou esperando esse exame aí. Pode, por mim, pode fazer. Que eu não devo ninguém. A mãe da vítima, abalada com o que aconteceu com o filho, pede que a justiça mantenha o acusado preso. Ameaçou, correu atrás do meu filho, do mesmo que ele violentou, ele correu atrás dele ontem com a faca. Aí o meu filho foi, caiu, ele deu um chute, meu filho está machucado. Então eu vou voltar a repetir, eu peço que o juiz de Marabá me ajude, porque eu sei que essa situação vai para a mão dele. E eu peço até pelo amor de Deus, para ele fazer de conta que o meu filho é filho dele, e ele vê que aquilo que aconteceu não é certo.